TikTok, a rede social do momento com mais de 700 milhões de usuários. Lugar onde um vídeo pode mudar tudo e render muitos seguidores para você. Você sabia que tem empresas já ganhando dinheiro com essa rede social? Nesse vídeo eu quero te contar 5 dicas para você vender os seus produtos pelo TikTok. Eu sou Alexandre Nogueira, CEO e fundador da Universidade Marketplace, a maior empresa de consultoria para vendas por Marketplace em toda a América Latina. Eu já quero te lembrar, né, de curtir e compartilhar o vídeo aqui com seus amigos, empresários ou pessoas que querem vender os seus produtos pelo TikTok ou que já vendam muito pelo TikTok. E lembrando você também de se inscrever no canal aqui do lado. E lembra de ativar o sininho, porque senão você não vai ser notificado quando a gente postar um conteúdo novo sobre vendas online. A gente está sempre postando muito conteúdo de qualidade para você. Segue a gente já também, né? Então aqui as nossas redes sociais. Já acompanha a gente pelo Instagram e pelas outras redes. Muito importante, porque a gente está sempre soltando conteúdo diferente em cada uma delas. Vamos lá começar agora a falar como vender muito no TikTok. O TikTok, ele alcançou a marca número 1 na lista de downloads gratuitos de aplicativo, com mais de 1 bilhão de downloads em todo o mundo. Em 2020, o aplicativo se popularizou muito aqui no Brasil. Logo, vários influenciadores digitais e empresas começaram a apostar em divulgar suas marcas ali. Ela é uma rede social de produção de vídeos sobre diversos assuntos, onde é possível você curtir, comentar, seguir, né, dançar, fazer o que você quiser. Por causa desse foco, as marcas viram uma oportunidade que você, como empreendedor, também precisa enxergar. A oportunidade de vender o seu produto online, né, e vender de forma muito explícita através do vídeo, personalizando o seu vídeo e personalizando para o seu público. O TikTok tem um algoritmo incrível que entrega vídeos para quem já está interessado no assunto que você está postando. Ou seja, se você trabalhar bem seu público, você vai conseguir ter retorno nos seus esforços. Então vamos lá, 5 dicas para você vender pelo TikTok. Primeira dica é apresentar o seu produto ou serviço em detalhes, tá? Há vários modos de você fazer isso. Alguns exemplos são mostrar o seu produto de perto, as características principais, como utilizar o produto no dia a dia, mas de uma forma criativa, né? De que material é feito o teu produto, tá? A partir do seu produto, como que ele consegue usar de forma criativa e resolvendo o problema dele. Se o seu produto é artesanal, aproveita isso, é muito viral, tá? Vários vídeos de trabalho manual, produção manual, produção de bolsa, né? Produção de costura, tecidos, você mostrar o meio, como fazer, né? Como o seu produto é bem pensado, como ele é feito, despertar o interesse nesse produto é muito importante. Veja também que tipo de vídeo seus concorrentes estão produzindo, para pegar inspiração e saber o que está em alta, né? O que é trend, que eles chamam. A segunda dica é você interagir com o seu público, o máximo que você conseguir. Responder, curtir, comentar, isso é de praxe, todo mundo já sabe disso. Porém, uma dica mais é fazer um vídeo respondendo o seu público, sejam perguntas, comentários, dúvidas, aproveitar e responder isso em vídeo. Cutucar ele para que ele faça junto com você. O TikTok é muito bom para interagir, mesmo com seus clientes futuros. Assim eles já passam a seguir a página, conhecer o seu produto. E isso converte muito bem em vendas. Inclusive, há empresas que até pedem, né, no Instagram para os meus seguidores irem para o TikTok para acompanhar por lá, para interagir, para fazer um trend, uma dancinha. Vamos a uma dica muito importante para que as pessoas usem isso num sentido maior. Eu coloquei no meio do vídeo para você saber que viria até aqui. A dica é: trabalhe bem a sua bio, com links e vinculando o Instagram da sua empresa. Por que eu digo isso? Por que isso é muito importante? Porque não adianta anunciar o seu produto, fazer challenge, interagir o seu cliente ou seu futuro cliente e não encontrar uma forma de comprar facilmente os seus produtos. Eu aconselho você colocar o seu link de venda na bio, seja do site, loja virtual, WhatsApp, comercial, o que for. Vai poder falar no vídeo que tal produto está disponível na minha bio para promover as vendas do seu produto. Não se esqueça de adicionar uma frase escrita que defina a sua empresa dentro da sua bio. E falei para você vincular o Instagram, por quê? Porque facilita para quem curte os seus vídeos do TikTok, né? Ele também seguir a sua empresa em outras redes sociais. Você aproveita o crescimento de um para ir para outro. Assim você consegue crescer simultaneamente. Seu TikTok fazer sucesso, converter em vendas, visibilidade para sua marca, atente-se a tendências e novidades, tá, dessa rede. Ela é meio que onde tudo surge. Tendência, trend, um quadro novo, uma dança nova, principalmente para moda e cosméticos. Se você tem um e-commerce nessas áreas, fique atento, porque isso é muito importante. Existem trends com música, conteúdos, meme e muito mais. Já os desafios, para quem não sabe, são vídeos de desafio, geralmente envolvendo danças, efeitos visuais. Algumas marcas inventam desafios para engajar o vídeo e incentivar o seu público a reproduzir igual, utilizando a hashtag da marca e assim envolver o seu cliente com a marca e com seus produtos. Inclusive, é muito comum as empresas repostarem
postarem os desafios, né, que mais viralizaram no seu próprio perfil. Empresas que mais lançam os desafios são cosmético, moda e saúde. Tudo isso dá visibilidade para a marca, proximidade com o seu público e desejo em consumir os seus produtos. Por isso é muito importante que você trabalhe todos os dias. Como nós vimos, o TikTok, ele pode ser uma oportunidade incrível para você impulsionar suas vendas online dentro da sua empresa. No entanto, é muito importante analisar se a rede social faz sentido para a sua estratégia, identificando, por exemplo, se o seu público-alvo ele vai estar presente nela e como ele utiliza essa rede social. Dessa forma, você garante que o seu investimento na plataforma, você vai conseguir fechar negócios através dela. Então agora eu quero que você conte para mim nos comentários se você já usa o TikTok dentro da sua empresa, como você usa e se você pretende usar. Eu quero muito saber tudo isso. Além disso, se você tem uma empresa que vende online, nós somos especialistas em ajudar empresas a vender cada vez mais dentro dos marketplaces do seu e-commerce próprio. Então eu tenho aqui embaixo um link para você entrar em contato direto com a nossa equipe, explicar o teu negócio e entender como que a gente pode te ajudar a crescer mais e a vender mais. Beleza? Um grande abraço para você e até mais!